O corpo de um famoso chefe é encontrado na cozinha, cercado por ingredientes exóticos e uma receita destruída. A detetive Maria, conhecida por sua astúcia e amor pela culinária, investiga. Um bilhete manchado de molho, um frasco de tempero vazio e um livro de receitas rasgado são suas pistas. Os suspeitos incluem o sous-chefe invejoso, o crítico gastronômico desprezado e o antigo parceiro de negócios. Cada um tem motivos e oportunidade. Maria percebe que o tempero vazio é a chave, o sous-chefe trocou-o por veneno. Ela revela tudo, apontando a ganância como o verdadeiro ingrediente do crime.